onde ele entra agitando uma barbaridade. Tá rindo do quê, Casagrande? Eu já imagino o que você está rindo. Do quê? Você também já imagina? O guarda-consciência avisou. Ah, é? E vamos lá para o Vai Doer Minha Mão em São Paulo, Casagrande. Diga você o nome, Casa. Márcio Canuto. Vamos lá, Márcio Canuto, diga lá. A coragem desse povo aqui, desse homem desse, aqui, junto dos colombianos que vieram aqui, a palestra do que eles esperam. A grandeza tem! Isso é ter coragem! Esses colombianos juntos aqui, vocês sabem que eu gosto é de povo, né, Galvão? Então daqui, a junta do povo! Aqui é o Brasil! Aqui é o Brasil, porra! Aqui é o Brasil, porra! É o povo acreditando que o Brasil hoje o Mascanuto caiu! Só ele com aquele corpãozinho mais de 2 metros de altura para resistir, ficar no meio do povo. Mas ele caiu, Casagrande, você viu? Ô, Márcio, você tá bem?